Qual é o mel que eu tá levando? Qual é o mel que tá levando o Simo aí, Carvalho? Carlos Simo tá levando mel que a altura que merece. Mel de flores, mel de néctar de uva, de flores da uva do Japão. Esse é o melhor que tem. Aê, espetáculo. Aê.